Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva, tudo bem? E o nosso tema agora é: essa pessoa pensa muito em mim ou é coisa da minha cabeça? Vamos ver, pessoal, se essa pessoa pensa muito em você ou se é coisa da sua cabeça? Mentaliza a pessoa que você gosta e vamos descobrir se ela pensa muito em você ou é coisa da sua cabeça, ou seja, é a sua imaginação. Lembrando a vocês, consultas particulares. WhatsApp 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, especialidade amarração amorosa, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Gratidão a todo mundo que está compartilhando o vídeo, está marcando o sininho para receber a notificação. Gratidão total a vocês. Peço a vocês que compartilhem esse vídeo em grupo de WhatsApp, no Facebook e venha fazer parte do canal Enigma do Oriente, tá bom? Segue a gente lá no nosso Instagram também, Enigma do Oriente, Instagram, que já é sucesso, ok? Essa pessoa pensa muito em mim ou é coisa da minha cabeça? As três opções estão feitas, pessoal. Faça a sua escolha. Opção 3, a pedrinha marrom. Opção 2, a pedrinha branca. Opção 1, a pedrinha azul. Lembrando a vocês, tá? Fiz uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, um valor simbólico, tá? E as perguntas são respondidas por gravação de WhatsApp, tá? Sem necessidade de marcar consulta, tá bom, pessoal? Vou afastar a opção 3, vou afastar a opção 2, vamos na opção número 1. A pedrinha azul. Se essa pessoa pensa muito em você ou é coisa da sua cabeça. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todas vocês que fazem do canal um sucesso. Vamos lá para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu aqui a opção número 1. Se essa pessoa pensa muito em você. Gente, aqui a pessoa pensa bastante sim. Pessoa tem muitas paixões por você, tem muita paixão, muito desejo. A pessoa é uma pessoa que está pensando com mais clareza sobre a situação de vocês aí. Eu vejo que vai vir uma mudança inesperada na vida de vocês, aonde vai trazer uma certa estabilidade para vocês, tá bom? Essa pessoa está pensando com muita clareza. Eu vejo que essa pessoa já vem fazendo planejamentos aí para poder vir sim na sua direção, tá bom, pessoal? Pode esperar aí que essa pessoa vem na sua direção. É uma pessoa que no momento ela está totalmente com medo de te perder, está com certo arrependimento por alguma situação aí que ela tenha feito e vejo sim que ela está muito angustiada. Essa pessoa está buscando um equilíbrio dessa situação. Ela está totalmente no racional. Ela sabe que tem que fazer uma escolha para poder seguir um caminho, tá, gente? Eu vejo aqui também que essa pessoa ela vai sim, ela está muito determinada a tomar uma decisão. Eu vejo ele ou ela com bastante firmeza para poder brigar por esse relacionamento. Ou seja, essa pessoa vai brigar por você, vai disputar você, seja com quem for. Pensa bastante sim, você não é coisa da sua cabeça. Vejo que essa pessoa já planeja em mandar uma notícia, uma mensagem para você, para que vocês possam ter um começo criativo. Ou seja, para se reaproximar, para trazer uma renovação para esse relacionamento, tá? Essa pessoa quer trazer uma notícia fresca para você, uma notícia que vai te deixar bem feliz. Ela não perdeu a esperança de ter um relacionamento com você e vejo ela se dedicando a superar os obstáculos que possam assim existir entre vocês. Vejo que essa pessoa, ela é uma pessoa que no momento ela está triste, longe de você, está se sentindo sozinha, sem você ficar perdida. Por isso que essa pessoa está pensando bastante em você. Essa pessoa tem o arrependimento de ter saído aqui dos teus caminhos. Para muitos aqui, essa pessoa se afastou e ela se encontra arrependida. Ou ela se afastou ou você se afastou. Mas tem um arrependimento na parte dela aqui, tá? Por isso ela pensa demais em você e acaba prendendo o seu pensamento nela também. Mas lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199 703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço.
especialidade amarração amorosa. Temos consultas completas para o mesmo dia, consulta para o dia seguinte e temos a promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta via gravação de áudio, WhatsApp, tá bom, pessoal? Sem necessidade de marcar consulta. Para essa promoção aí, tá? Opção 2, a pedrinha branca. Se essa pessoa pensa muito em você ou é coisa na sua cabeça. Mentaliza aí essa pessoa. Então, pessoal, para você que escolheu a opção número 2, se essa pessoa pensa muito em você. Gente, a pessoa pensa, pensa e repensa. É uma pessoa que só age com cautela, é uma pessoa que tem muita sabedoria, é uma pessoa que só se move com total segurança. Mas ela pensa bastante em você. Quando ela pensa em você, ela pensa com medo de perder você para sempre. É uma pessoa que eu vejo que ela tem que escolher uma direção, eu vejo que ela está em sacrifício e vejo que ela vai ter que tomar uma decisão aí, tá? Alguma coisa aconteceu grave aí, de repente, que abalou o mundo de vocês dois aí. Só que eu vejo um renascimento, eu vejo um novo ciclo. Eu vejo um ciclo onde vai ter um reinício ou um início de uma paixão aí, tá? Essa pessoa agindo com muita clareza, é um recomeço aí, aonde ela vai tomar uma decisão que vai fazer bem para vocês. Veja essa pessoa com mais certeza do que ela quer. Essa pessoa também, ela é uma pessoa que ela te acha uma pessoa muito sedutora, não consegue ficar longe de você, por isso que pensa demais em você, com muitos sentimentos, tá? E eu vejo vocês celebrando. Eu vejo que você e essa pessoa logo, logo vão estar celebrando, tá bom? Eu vejo essa pessoa fazendo planos de viver momentos felizes com você. Essa pessoa tem muitos sentimentos por você, porém é uma pessoa que não fala, não se declara. Ela esconde esses sentimentos. Ela pensa demais em você durante a noite, sente saudades. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Especialidade, amarração amorosa, tá bom, gente? Opção 3, a pedrinha marrom. Essa pessoa pensa muito em você ou é coisa da sua cabeça? Mentaliza essa pessoa. Traz a energia dela para a mesa de jogo e vamos descobrir. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Bom, pessoal, para quem escolheu aqui a opção número 3, se essa pessoa pensa muito em você, pensa demais, gente. Essa pessoa tem muito desejo sexual por você, é uma pessoa que se encontra longe de você, bem distante, para a maioria das pessoas. Eu vejo essa pessoa querendo se movimentar na sua direção, tá, gente? Essa pessoa, ela tem muito tesão em você, é uma pessoa que ela tem uma atração física muito forte e quer conquistar você, não adianta. Ela sabe que você gosta dela e ela vai conquistar você, vai querer conquistar você. Eu vejo o início aqui com muita estabilidade para a maioria das pessoas. Eu vejo uma grande virada nessa situação. Essa pessoa te procurando, se jogando para a sua vida, entrando sem pensar muito, sem medir consequências. Essa pessoa não aguenta mais ficar longe de você. Vai tomar uma atitude, vai tomar uma decisão, tá bom? Vai aproveitar essa nova oportunidade que ela vai ter ao seu lado. Eu vejo uma movimentação rápida, onde vejo sucesso para a evolução dessa situação entre vocês aí. Uma mudança muito positiva está por vir na sua vida em relação a essa pessoa. Essa pessoa está com muita força, com muita coragem de tomar uma iniciativa aí, tá? Vejo que o desejo sexual é muito grande, tem muita química. Essa pessoa está apaixonada por você e ela pensa muito em você, sim. E vai tomar algum tipo de atitude para poder estar ao seu lado o mais rápido possível. Aqui tem paixão, tem desejo, tem um lado racional, que essa pessoa está com mais clareza, sabe o que ela quer. E vejo ela, assim, lutando por esse objetivo aí, gente. Muito positiva aqui essa situação, para que essa pessoa realmente volte nos seus caminhos aí. Te procurar, ela vai, entendeu? O intuito é o intuito de poder acertar as coisas entre vocês. Gente, são muitas energias. Se não combinou com a sua energia, faça uma consulta particular. WhatsApp é o 2199-703-7548.
Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. Especialidade, amarração amorosa.